acho que encontrei uma coisa. Um pouquinho apertado. É, cuidado com a cabeça. Aqui, deixa eu te ajudar. Obrigado. Não, pode deixar. Tem uma pareira adiante, a entrada deve ser ali. Legal. E aí, como é que o Jarvis é de verdade? Igual um disco rígido velho de 1998. Beleza, outra pergunta. Como que é um disco rígido de 1998? Uau. Não tem lugares assim em Jersey City. Tranquilos, serenos. É, faz tempo. O Tony sempre deixava eu vir pra cá. Eu usava essas coisas pra minha mãe. Ou quebrar coisas. Ah, dá pra ver. Finalmente. Quer dizer que... Para. Soldaram isso. Ei, mantenha as unidades de contenção. Doutor Pedro, o que eu faço? Corre. Quê? Não é bom, nada bom. Droga! Renda-se sem resistir. Tenha sido.
Espero que tenha trazido uma muda de roupa. Achou a mínima graça. Tudo bem. Acho que o Bruce também não gosta das piadas. Tá bom. Tá bom. Eu não vou mais falar do... do cara de óculos. Tem razão. Isso não parece ser tempo. Ei. Tá tudo bem? Ok. Tudo bem. Eu acho. Nossa. Bastou a IME chegar. Se calaram. A gente tem que achar eles e cair fora. Chegou primeiro. Ainda acha que o Sr. Stark está aqui? Eu posso ir pela ventilação para dar uma olhada. É, isso serve. Um grupo grande indo pro computador. Ah.
minha IM pra pular. Eu dou medo de entrar. Tem guarda pra todo lado. Talvez não seja uma boa ideia. Droga! Eles estão fechando tudo. Eu entendi! Os tubos de ventilação são enormes. Ela construiu em torno do arquivo original. É tudo novo. Tem um grupo grande indo pro elevador. Foi por pouco. Eles quase me viram. Ai.
Dr. Bailey. Pare! Retenham as passagens. Evacuem os indivíduos para a Zona 3. O Tardon tá aqui? Eles estão guardando alguma coisa no último andar. Me conta lá. Pode ser o arquivo. Passando pelo laboratório de pesquisa. Invade sala.
Deixe-me ajudá-lo, Bruce. Ainda dá tempo. Deixe-me ajudar, Bruce. Ainda dá tempo. Chamado Laboratório de Terrigênese. O que que é isso? Você conseguiu! Prendi inumanos aqui.
que machucam eles? Hulk. Eu quero que você detone esse laboratório. Esmaga! Ele! Você viu a verdade, Banner. Você foi o único. Agora estamos consertando o estrago que os Avengers fizeram anos atrás. Que nós fizemos! Agora todos os inumanos podem ter uma vida melhor. Podemos evitar que os inumanos acabem como você. Eles têm a cura. Mentira! Ele não vai salvar ninguém. Pena que tenhamos chegado a esse ponto. Você luta com...
contra ele. Sei que quer ser esse monstro. Você é fraco. Vocês são... Eu vou impedir o Dick. Preciso. Não! Sai daí! Corre! O arquivo! A entrada só pode ser aqui. Ok, acho que encontrei o arquivo do Sr. Stark. Eu vou tentar... Porta, tá? Preciso ligar a energia das portas. Parece que tem um gerador ali. Os interruptores. Anda logo, Kamala! Thank you.
concentra, Khan. Você consegue. Até ligar a energia. Agora. Por favor, esteja aqui, Jarvis. Talvez ele esteja escondido nessa pilha de coisas maneiras dos players. Não, foco, Kamala. Eu preciso achar alguma pista. Acho que isso era do Thor. Será que é uma alavanca secreta? Ah, não. É só uma caneta. Por que eu ganhei esse pipirita quando comprar ouro de verdade? Melhor continuar procurando.
pensa em buscar essas coisas. De Pepper pra Tony? Eu sei que eu não devia surtar com isso, mas eu tô surtando! É a guitarra do Tony Stark! O primeiro escudo do Cap. Em exibição no dia A. Você não abre uma passagem secreta por acaso, abre? Valeu a tentativa. O que é isso aqui? Tão bem estilosos, galera. Ah.
fiz. Agora é só achar o Hulk e dar o fora. O que você encontrou na Nika? Que tal se eu ficasse com isso? Eu acho que não. Que decepção. Bem-vindo de volta ao mundo dos vivos. Você não parece muito. Todas as unidades, encontrem a garota e não me atrapalhem. Tem algo de errado com você. Algo diferente. Se livrou e veio a ele. Agora está preso no meio do caminho. Um gorila irracional. Talvez nem chegue a ser um gorila. É uma palavra gentil demais para uma coisa grotesca como você. Achei isso do arquivo. Acho que consigo chegar até você. Não posso esperar para que ela esteja aqui. Genial! Nunca me senti tão no controle! Ah!
escudos do arquivo. Acho que consigo chegar até você. Mal posso esperar para que ela esteja aqui. Está tido. O poder daqui foi onde eu evoluí. Que lugar é esse? Ah, é. Tô falando sozinha. Ok. Revele seus segredos. Caso 775. De acordo com nosso especialista, revertemos a engenharia. Com sucesso. O quê? Espera. Acalme-se. Isso vai acabar logo. Administre a cura. O que você está querendo dizer? Tá machucando ele. Resultado promissor. O caso 705 se recuperou consideravelmente e será monitorado ao longo das próximas 24 horas. Meus parabéns. Você está curado. Impossível. Vamos sair daqui. É poço. É. Tá certo. Bom,
Fica à vontade para deixar o lugar mais... confortável. Valeu. Tudo bem? Você nunca fica tão quieta? Não é nada. Tá bom. Ok. Bom, então... E se for verdade? Desculpa, o que foi? A cura. E se for verdade? Tipo, parece real, mas... E se eu pudesse ser normal de novo? Bom, eu sabia. Não... Não é assim que funciona. Tipo, você viu? Parece que dói pra caramba, mas... De repente, vale a pena. Kamala... Na real, eu não fiz parte de nada. Tipo, os sonhos eram tudo pra mim e eu achei que se eu pudesse... Se eu pudesse só vencer a competição de fanfics, sabe, tudo ia... Não importa. Olha só pra mim. Eu virei um monstro. Oh, você não... O que você fez lá? Olha... Tem que ter muita coragem pra fazer o que você fez. Foi idiota. Mas corajoso. E... Não há muita gente que faz aquilo. Bom, não é o que você é. O quê? Ah, não é nada. É, valeu. Esse quarto é ótimo. Okay. Quer dizer, vai ser, né? Okay. Olha só pra isso. É meio... Bom. É, valeu. Tá, eu vou fazer umas coisas. Tá. Tá bom. Mandou bem. Ela nem foi super constrangedor. Mas... Agora eu tenho meu próprio quarto na primeira! Isso tá acontecendo mesmo?